luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quarto ano, Su, em 10 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores. Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba, São Paulo, Campinas, Indaiatuba, Jundiaí, Piracicaba, Itapetininga, Itu, Votorantim e Guarapuava, no Paraná. Muito obrigado a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas 3222-9090. GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Fiau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Momento Adventure Fitness, Academia Company Gym e ainda V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo. Conheça o Ford 1926 Rula Bolt e modelo T. E ainda, Encontro Paulista de Rotes Especiais em Águas de Lindóia. Conheça o Hot Rod Roadster Ford 1937. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, dinho, dinho. Solta o som de DJ Alex. Su, su, su. Meu garoto. Estamos de volta, pessoal! Su. Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho, dinho? Anuncie em nosso classificado! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Su. Agora, ruo! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Momento Adventure Fitness, Academia Company Gym! Vejam que matéria bacana! Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! Luta continua, pessoal! Sucesso! Momento Adventure Fitness, Academia Company Gym. O tema de hoje, pessoal, é a aula de Bike Indoor ou Spinning. Temos um imenso prazer tê-los aqui conosco em nosso programa, os professores Marcelo Gomes e Nil Parisi. Sejam bem-vindos ao nosso programa. Vamos começar aqui com o grande Nil. Nil, vamos começar falando como se iniciou essa modalidade que faz tanto sucesso nas academias, né, Nil? Então, a modalidade do Spinning ou Bike Indoor iniciou nas academias. Primeiramente, começou com atletas treinando em tempos de condições difíceis de temperatura, como neve,
começaram a fazer esse treino dentro dos ginásios, para estar treinando mesmo para o ciclismo. E depois foi introduzida isso até as academias e se tornou uma febre, que todo mundo adora as bicicletas, principalmente as mulheres, por conta do gasto calórico. Que bacana, Nil. Agora vamos lá com o Marcelão. O que é o spinning e seus benefícios? O spinning, como o Nil disse, é uma aula de bike indoor, onde a gente consegue agitar, elevar a galera, sua frequência cardíaca bem legal, bem alta, para aumentar a queima calórica. Que legal, Marcelão. Nil, vamos de novo. Qual a duração ideal das aulas? Bom, geralmente as aulas têm de 45 minutos a uma hora, dependendo das condições dos alunos. Daí, conforme os alunos estão adaptados, essas aulas também ocorrem algumas aulas especiais, com duração de uma hora e meia. Legal. Marcelão, fala pra gente, qual a quantidade de calorias gasta em uma aula de spinning, né? E quantos quilos posso perder em um mês praticando? Caloria de 500 a 800, se for bem feita mesmo, né? E acho que um mês de treino com dieta, um treinamento bem balanceado, eu acho que chega a perder aí de 3 a 4 quilos no mês aí. Agora, Nil, é importante, né, a gente também citar quais os cuidados para se iniciar, né? É muito importante, geralmente todos os professores, quando estão ministrando essas aulas, sempre fica atento em duas pontos principais. Uma é, sempre tem que haver uma sobrecarga, porque às vezes os alunos, com o cansaço, acaba deixando essa sobrecarga, né? E pode estar prejudicando principalmente os joelhos. Então, sempre tem que ter pelo menos um mínimo de carga possível para estar fazendo as aulas e sempre manter os joelhos paralelos para que não ocorra nenhum tipo de lesão, né? Marcelão, qual seria a sala ideal para a prática do spinning? Seria uma sala com conjunto de bike, tudo reguladinha, certinho, com ar-condicionado, com telão, para dar uma vida a mais na aula. O som tem que ser impecável, porque é o som que agita, é o som que contagia, é o que envolve e é o que deixa a galera a mil. Nil, acho que o grande diferencial da Companhia Jean, né, é toda essa alegria, essa estrutura, né, maravilhosa, essa sala que realmente faz a diferença, né, Nil? O clima é bem agradável, familiar, venham conhecer se tiver oportunidade. Acho que é uma boa dica aí de saúde e orientação física para vocês. Marcelão, outro diferencial muito forte é a tecnologia dos aparelhos, né, de última geração, os equipamentos, né? Sim, sim, a academia oferece aí uma tecnologia de aparelhos fantástico, tudo bem regulado, manutenção, né? A academia também inteira com ar-condicionado e também oferece a sala de corrida, né? Que é o diferencial, né, da Company aqui da Galeria do Extra, é a nossa sala de corrida. É isso aí, momento Adventure Fitness, Marcelo Gomes, Nil Parisi, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura, pessoal, e a luta continua, pessoal! Su, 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 sucesso! Não saiam daí! Voltamos já já! É rapidinho, dinho, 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 dinho! Porque a luta continua! Su, su, sucesso! Estamos de volta, pessoal! Su, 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 su! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho, dinho? Anuncie em nosso classificado! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Su, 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 su! Agora, ruo, ruo, ruo! Vem, vem, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo. Conheça o Ford 1926 Runa Bolt modelo T. Veja que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto!
luta continua, pessoal. Su, família V8 e companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo de Campinas, pessoal. Estamos aqui nesse famoso encontro aqui no Shopping Galeria de Campinas, todo último domingo do mês. Estamos aqui com Rogério Alcaraz Horta, carinhosamente conhecido como Nica. Rogério, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Pessoal, Rogério restaurou essa raridade, esse Ford 1926 Runa Bolt modelo T. Agora fala um pouco pra gente das características, né, e do diferencial desse carro na época. O diferencial desse carro na época é, por ser um modelo T, era difícil de manusear, por ser, eles falam todo mundo, nossa, é três pedal, é difícil. O pedal da esquerda, na qual você já viu, primeira marcha você aperta, segunda você solta o pedal. O pedal do meio é marcha ré. Você tem que dar marcha ré olhando para trás, apertar o pedal e acelerando no bigode, que eles chamam de bigode acelerador. O da direita é acelerador e o da esquerda é o ponto do carro. Então você dá o ponto no carro no seu bigode do lado esquerdo e acelera do lado direito. E o pedal da direita, que hoje é o nosso acelerador, nesse carro é o freio. O que é nossos piscas, né? Do lado direito para ele é acelerador e do lado esquerdo acerta o ponto do carro, né? É, correto. E é um carro diferenciado porque na época eles não tinham muitas condições, era a roda de madeira. Além de ser uma roda de madeira, esse modelo é um modelo muito raro, por ser 1926. O teto abria, se tornou um esportivo, correto? E a característica de todo Ford, gasolina, você tem que fechar a torneirinha depois que andou, e várias coisas que se mudam no Fordinho, entendeu? Na manivela lá na frente para funcionar? Na manivela para funcionar, quando a bateria arreia, e as características de um Ford normal. Na verdade, esse carro é um 1926, 99% original. Bacana a gente citar que ele foi premiado em Águas de Lindóia, né, Rogério? Foi premiado em Águas de Lindóia, foi sim. Como que faz para buscar todas essas referências, né, da originalidade do carro? Internet, catálogo e amigos. Sem amigos no mundo automotivo antigo, você não é nada. A sorte ainda no Ford de 1909 até os Fords agora, nos Estados Unidos você encontra tudo zero. Que bacana, é legal também que, como você citou, é um carro esportivo da época, em 1926, é um carro para duas pessoas, teto removível, né, manualmente, quer dizer, é um carro maravilhoso, ficou impecável. Fora o teto removível na hora de lazer, que seria uma hora de lazer lá no passado, os vidros da frente também eles se abrem para entrar ar. Não tinha velocímetro, mas sim amperímetro, né? Ele tinha amperímetro, não tinha velocímetro e nem marca de combustível. Rogério, passa pra gente seu telefone de contato para quem quiser restaurar um carro como esse. É 19 o DDD, o telefone é 7819-9656. Rogério, obrigado pelo seu carinho, parabéns por esse carro maravilhoso, obrigado pela atenção e fica com Deus. Muito obrigado e boa sorte para vocês, bom trabalho. É isso aí, Rogério, restaurador de carros antigos, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Rogério, e a luta continua, pessoal. Não saio daí! Hamilton Moto Aventura volta já já! É rapidinho, dinho, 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 dinho. Estamos de volta, pessoal! Su, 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 su!
Su, su. Nós e o nosso Garotinho Aventura. Quer vender sua moto rapidinho, dinho, dinho? Anuncie em nosso classificado. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Ninho do sonho. Tudo para seu nenê, preços de fábrica. Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais. Endereço: Avenida Moreira César, 437, Santos, Sorocaba. Fone: 3321-3434. Su, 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 su. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura. Encontro Paulista de Hots Especiais em Águas de Lindóia, São Paulo, Circuito das Águas. Conheça o Hot Rod Roadster Ford 1937. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto! What is love? Luta continua, pessoal. Sucesso! Segundo encontro paulista de rotas especiais, Águas de Lindóia, São Paulo, Circuito das Águas. Temos o prazer de ter aqui com a gente Luiz Lucchesi, dono desse Hot Rod maravilhoso, esse Roadster Ford 1937. Luiz, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Fala um pouquinho pra gente, o ano, o modelo. É, esse é uma réplica do Ford 37. É, nós importamos uma carroceria dos Estados Unidos para poder copiar ela. É, o 37, ele é um carro muito famoso, inclusive o Chip Fuse nos Estados Unidos fez um carro e ganhou vários prêmios nos Estados Unidos, que é o Impression. E o pessoal copiou a ideia do Chip Fuse e eu importei essa carroceria para fazer exatamente o que o pessoal está fazendo, que tem uma linha maravilhosa, já tem toda a dinâmica do carro, já é um carro que já está perfeito. Então não precisou nós aqui inventarmos nada, ter que modificar, alterar para conseguir o design. E esse carro a gente faz ele inteiro, desde o chassi até a carroceria. E é um carro muito bacana, porque ele tem uma estabilidade muito boa, o centro de gravidade dele é muito baixo, muito bom. Parte de motor, câmbio, diferencial, ele é muito baixo. Então ele é muito bom de dirigir. Qual o motor e a potência dele, Luiz? Esse aqui está montado com uma Ford V6, que é de uma Explorer. Então nós pegamos o motor, câmbio diferencial de uma Ford Explorer e montamos nesse carro. Mas a gente também monta ele com V8, que fica mais clássico, um ronco mais bonito e tal. O lado interno dele ficou muito bonito também, né, Luiz? Tem ar-condicionado, direção hidráulica, vidro elétrico, é um carro completo. Para você viajar, você vai com ele fechado, com o teto no lugar. Quando você chegar numa praia, algum lugar que você quiser curtir, que nem hoje, um dia de sol, saca em dois, põe o teto de lado na sua garagem e vai passear com ele conversível e vai se divertir, entendeu? Muito legal. É bacana que o designer dele é muito moderno. Por ser o modelo 37, né, ele é lindo, né? E essas rodas também ficaram maravilhosas, Luiz. É, nós fizemos uma mescla bacana, já que o teto era preto, colocar alguns detalhes pretos no prato, em vez de fazer tudo cromado. Então deu um destaque a mais, eu acho que ficou bacana também.
Luiz, qual foi as maiores dificuldades na construção do carro? Todo hot é muito complicado. A construção de um hot, o carinho de fazer, as importações das peças hoje, importar peça está muito complicado, o dólar está alto, então está ficando difícil, entendeu? Então, mas essa é a maior dificuldade. A gente não consegue fazer um carro desse com menos de um ano. Luiz, eu queria parabenizar você, né, por toda essa sua criatividade, né? Esse hot seu maravilhoso, esse filho seu, né? Podemos chamar de filho, né, Luiz? É, esse é mais um dos nossos filhos. A gente cuida dele como filho realmente, a gente tem um carinho muito grande. Eu gostaria de agradecer a você por essa oportunidade que você está dando pra gente e prestigiar o evento e mostrar para as pessoas que isso existe. Que isso que é difícil hoje. As pessoas entenderem o que é um hot rod e as pessoas conhecerem, vir aqui e participar dos eventos para conhecer esse tipo de carro. Parabéns, Luiz. Felicidade, tudo de bom. Fica com Deus. Obrigado, eu que agradeço novamente. É isso aí, Luiz Luquezzi, um apaixonado por Hot Rods, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Luiz, e a luta continua, pessoal. Sucesso. Olá, pessoal, muito obrigado a todos pelo carinho. Anuncie em nosso programa. Não faça igual seu concorrente. Seja ousado e chame a atenção. Seja criativo e inovador. Venda mais pelo menor custo-benefício. Atinja diretamente seu público-alvo. O cliente NET TV a cabo é um público economicamente ativo e formador de opinião. Sucesso de audiência, pessoal. Muito obrigado a todos pela atenção. Fiquem com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho? Araucária.